Pessoal, tô trazendo mais um vídeo aqui, uma dica legal para vocês que tem Megane, esses carros da Renault que sai com esse som original, ó, tá? Esse carro aqui ele foi feito motor de partida, então precisou desligar os cabos dele, tudo, para poder voltar à central do som. Então ele fica pedindo o código lá, ó, certo? Esse código aí, se o cliente não tiver mais o código, se você não tiver o código do seu aparelho para adicionar, a Renault ela tem um aplicativo, tá? Que vocês vêm aqui, ó, baixa esse aplicativo da Renault, tá? Não vai dar para vocês verem legalzinho aqui, aí ó, aplicativo da Renault, vai na Play Store, baixa o aplicativo da Renault, aí vocês abrem o aplicativo, tá? Nesse aplicativo que vocês vão abrir, então vocês baixam o aplicativo e aí vocês vão direto no som, tecla, aperta junto, ó, o botão 1 e 6, aperta junto. Se vocês não quiserem apertar o botão, vocês podem estar sacando o aparelho, que atrás do aparelho é para estar o código fica pedindo o código do som lá, ó, certo? Mas o modo mais fácil é você apertar a tecla 1 e 6, liga o som, tá pedindo o código, e aperta o botão 1 e 6, segura apertado e ele vai mandar uma mensagem pra gente naquele painel, tá? Solta, tá lá, ó, apareceu o código L710, tá? Com esse código L710 eu vou no aplicativo, tá? Eu vou lá no aplicativo, não dá pra ver direito, mas vou colocar o código aqui, inserir o código. Ele tem uma lupazinha que é para procurar. Aí você digita o código. No caso, estou digitando esse código L710, L710, tá? Estou digitando aqui e mando ele buscar. Apareceu para mim, ó, numeração original, código do som 2598, certo? Então vocês apertam e clica que o próprio aplicativo da Renault ele manda o código original do som para que você possa estar introduzindo. Ok, já estou com o código em mãos. Estou desligando o som, vou religar de novo, ele vai pedir o código, tá? E agora eu vou inserir. Então, 1, 2, olha lá, a tecla 1 você coloca o primeiro dígito, tá lá o 2. A tecla 2 você coloca o segundo dígito, que no caso é o 5. Vai apertando até ele chegar no número 5. A tecla 3 você coloca no dígito número 3, no caso é um 9, 2, 5, 8, 9. E a tecla 4 você coloca o quarto dígito, 1, 2, até chegar no 8, que vai ficar 2598, ok? Após isso, vamos lá, botão de acionamento dele, é só segurar a tecla 6 apertado por 3 segundos e aí voltou, começou a tocar, já está na rádio tocando. Valeu, obrigado.